Dona Maria do Carmo, me diga uma coisa. Já vamos em quantas sessões? Eu não sei nem o que eu Foi. Eu vou lhe dizer, nós vamos na 7ª a 9ª sessão. Está marcado lá fora. A senhora chegou aqui com hérnia discal. Muita dor. Muita dor, só andava segurada das paredes. Só andava segurada pelas paredes. E essa dor migrava para a perna. Ainda dói aqui a perna. A perna ainda dói. Está doendo daqui para baixo. Está doendo direto agora. Se eu tocar, aumenta ou diminui a dor? Hein? Diminui a dor. Veja, se eu pressionar, diminui a dor. Significa dizer o quê? Quando a senhora anda, aumenta ou diminui a dor? Aumenta. Tá. Certo. É uma dor em pontada ou é uma dor em compressão? É uma dor em pontada ou em compressão? Compressão é isso aqui. Não sabe explicar? Tá, tudo bem. Tá. Eu estou perguntando se a dor é contínua, se dói sempre, né? Sim, a dor é 24 horas, direto. Contínua, né? Tá bom. Vamos ver agora. Vem cá. Anote. Carlos, eu vou retirar os ímãs dela. Para depois a gente recolocar, viu, Carlos? Mesmo esquema. Naquele mesmo esquema de triângulo de força, aquela mesma coisa, tá? E quer dividir agora? Não, vou querer daqui a pouco. Que eu vou agulhar e você vai tocar no elemento água. Certo? E aí a gente, quando estiver tocando, eu vou perguntar sobre a dor dela. Então, primeira agulha, C7D1. Essa técnica se chama técnica do bloqueio do vaso governador. Coloca-se uma agulha longa para que desça, bloqueie a energia, certo? Diga um pouco em tonificação, para que a energia desça e venha recompor essa região dela aqui que está com déficit energético. Dona Maria do Carmo, veja como é que está a dor aqui. Está passando. Né? Só no primeiro bloqueio já está passando a dor. Está aliviando? Essa técnica a gente utiliza ela bloqueando o vaso governador e trabalhando com o lô longitudinal do vaso governador. Ou seja, fecha a técnica no VG16, que é o ponto de fechamento do vaso governador, do lô longitudinal do vaso governador. Vou colocar a segunda agulha. Qual número? Você vai anterioriza D8, D9. Certo? Vem, recua a agulha pegando D12, descendo para L1, L2. Aqui eu vou ter que me abaixar um pouco. Peguei a agulha aqui errada. Essa terceira agulha, ela não é fixa não. Ela tem que ser colocada antes da região que está acometida. Pronto. Fechei as 3 agulhas. Agora vou colocar essa aqui no saco. Ainda tem livro aí. Tem outro não. Vou tirar tudinho, doutor. Ela tem uma balzinha, eu tô Hérnia discal. Tinha, pronto, já tirei. Hérnia discal migrando para... Aqui, tá aqui, é aqui. Aqui eu tô pegando o sacro. Eita, meu Deus, o cara vai ficando velho. Pronto, aqui eu segurei.
Vem, Carlos, eu não vou estimular nenhuma agulha não, viu? Deixa eu pegar mais uma agulha aqui. Segura aí, segura aí, segura, segura, segura. Agora, pronto. Aí, Amauri, segura. Pronto. Pronto, coloquei. Pronto, a técnica está feita. Aqui é pelo seguinte, porque eu quero direcionar a energia pegando parte do low, trazendo para o cox, que vai se encontrar no ponto bexiga 30 e o VB 32, faz girar a energia dentro do cox, tá entendendo? É captada e é distribuída. Porque segundo os textos antigos, o ponto B30, a energia vem, parte da energia do meridiano circula, segue, parte dele vem, né? Gira dentro do cóccix e sai pelo outro B30. Então, isso aqui é para trabalhar toda essa região. Agora, o que vai acontecer? Doutor, eu posso diminuir a luz? Porque aí eu quero ver, agora, usando o instrumento água do DJ Edu, para a gente ver como é que faz. Deixa eu baixar aqui. Certo? Dá para pegar a filmagem? Posso, Amauri? Oi? Tá ok? Não. Não. Vai ser. Posso? Dá para filmar, Amauri, sim? Dá. Dá? Escuro, não. Dá? Dá. Dona Maria Carmen vai tocar o instrumento e eu vou, em cima disso, vou perguntando igual para o Banda, se ela vai me falar da dor, viu? Esse é um trabalho que a gente está fazendo com a cultura de música. Tá aliviada? Ah, Mauri, viu o que eu tô fazendo? Tá aliviada. Ou seja, o som já tá penetrando pelas agulhas, a agulha já tá recebendo, porque o vaso governador trabalha com água, todos os meridianos ligam para o vaso governador, então trabalha com água. Você trabalha com água, vai distribuir a água e vai tirar todo o processo inflamatório dela. E o DJ Edu está justamente vibrando no elemento água. As agulhas estão sendo vibradas no elemento água.
foco, né? Outras paredes. Beleza, Carlos. Vamos ver agora. Tranquila, dona Maria do Carmo? Tô. Dona Maria do Carmo, de novo. Como é que tá? Tá aliviado. Tá com dor? Tô não. Tá não. Não houve nem necessidade de rim, tá, Ricardo? Por que o raciocínio? Do rim não nasce o vaso governador de concepção? O vaso governador não é água? Todos os yang não migram para ele? Entendeu? Se eu bloqueei e direcionei a água para cá, isso foi distribuído. Aí veio o elemento água, o instrumento. O certo seria, você está certo, abrir para dinamizar é R1. Certo? Mas está tranquilo aí, está sem dor. Está com dor, dona Maria? Tô não. Feito trabalho. Entendeu aí? Entendeu, doutora? Ela chegou aqui com muita dor.